Fala, rapaziada. Beleza, velho? Vamos continuar agora aqui, ó. No vídeo anterior a gente morremos, né? Agora, só pra deixar todo mundo ligado aí, tá virando o cenário aqui. A gente tem que ficar esperto que essa paredinha aqui vai cair, ó. Cara, eu espero que vocês estejam gostando aí do detonadinho, cara. Apesar de ser antigo, mas é um detonado que vale a pena, cara. Porra, gostei pra caramba desse jogo. Isso. Será que tem que ir pra lá? Provavelmente, né? Manoa. Já saquei o que eu tenho que fazer aqui, né? Liga, liga, liga. Ai, beleza. Imantamos o bagulho, velho. Deixa eu só ver se dá certo aqui. Isso, beleza. Não, besta. Mais uma. Ah, quase que foi pro saco, bicho. E aí? Caraca, maluco. Espera vir mais barato aqui, pelo jeito. Ah, que merda, cara! Já saquei já aquele bagulho ali, eu tô picado, né? Ah, vou morrer. Ah, morre lá. Minha cabeça. Puxar a primeira caixa, né? Cara, foi o que eu falei pra vocês nos outros vídeos, né? Aparentemente é um joguinho tonto, cara, mas, velho, o nível de dificuldade desse jogo aqui é complicado, cara. Ah, não, velho. Eu não sei se estou próximo do final desse jogo, cara, mas está muito. Estou muito pra frente já. Vai lá, filho, aperta. Que louco, bicho, o cenário virando, cara. Quase. Cara, vai ser punk, hein? Vai ser punk o bagulho, hein? E aí, nada de virar? Vamos escorregar aqui no bagulho então, aqui, ó. E aí? Cara, eu já tô até imaginando aquela bola vindo aqui, ó. Não,
Pô, aí não, cara. Vamos lá, vamos esperar a caixa cair e a gente empurra. Força, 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 força. Força que a bola tá vindo. Ah. Eu acho que eu vou morrer. Morri. Mas uma pequena chance. Vem cá, caixinha. Eu e você. Só nós. Força. Vai, meu garoto, empurra esse bagulho. Oh, eu dei uma olhadinha no Wikipedia, cara. A parada desse jogo aqui. Isso! Vai, corre, corre. Aí. Maravilha. Uf. É, ele tá procurando a irmã dele, cara. Mas não conta a história do porquê que tava desse jeito, né? Por que que apareceu aqui, cara? Mas eu fiquei admirado que a galera falou que esse jogo aqui nada, nada rendeu 7 milhões, cara. Eu falei, caraca! Ah, não, velho. Irmã dele ali, cara. Filho, e aí? O que você vai fazer? Não! Puta que pariu, velho! E aí, o que eu faço? Vai, filho, começa! Toda vez que essa. Não! Merda, cara! Toda vez que essa lombriga cai na cabeça, cara, inverte todos os comandos do jogo. Então, assim, ele tá indo pra esquerda, mas no controle aqui eu tô colocando pra direita, cara. Até ele inverter, a hora que ele inverter eu volto. Pula, pula. Aí, beleza. Vamos lá. Cara, eu tô ligado que vai ter algum bagulho ali. É lá que eu vou, mano. Ah! Pra que que eu fiz isso, velho? Olha, coitado, velho. Virou por aí. Cara, olha os bichos ali, ó. Precisa comer o verme da minha cabeça. Cara, eu vou falar o quê, né? Que merda, cara. Será que eu tenho que ficar travado ali na primeira batida, cara? Ah, ele quer. Sapo. Vamos embora, vai. Tentar um bagulho aqui.
Só ficar pendurado. Será que tem aqui, hein? Será que vai ter alguma daquelas ordens esquisitas lá que eu tô pegando? Vamos dar uma olhada aqui. Será que é lá em cima que eu tenho que ir? Ah, cara, tem que ir lá pra cima. Tem que dar a volta, não dá mais. É, eu acho que não é bem por ali que eu tenho que ir, não, cara. Inverteu isso. Cara, tá tudo bem, mas e aí? Vou morrer. Ah, tá. Vai de novo. Não, velho, mas não é ali que eu tenho que não. Peraí, deixa eu ver, velho. Tem que inverter a engrenagem ali? Já tá invertido? Deixa eu ver. Não vista. Ai, que merda, cara. Porra, que partinha chata pra passar, meu. Chama a Miguel, né? Eu achei que eu não ia conseguir pegar de primeira ali não, cara. De verdade. Eu acho que não era isso que era pra mim fazer aqui não. Sabe, cara. Já sei como é que é o esquema, leva a gente volta pra mim.
Isso! Maravilha! Não! Isso! Aí! Porra! Caraca! E aqui, velho? O que eu faço? Isso é o contrário, né? Maravilha. Bom, galera, estou encerrando por aqui esse vídeo rapidão. Não esquece de passar na fanpage, deixa um like, deixa um favorito, se inscreve lá no canal. Já já a gente traz o próximo aí. Valeu, galera. Um abraço.